irmão, a maior necessidade que o mundo tem não é de uma reforma política, uma reforma fiscal, agrária. O mundo corre perigo porque o mundo está abaixo maldição. O mundo está correndo perigo. A tarefa da grande comissão não trata do bem-estar das famílias. A tarefa da grande comissão não trata da situação social da África. A tarefa da grande comissão não trata da vida emocional das pessoas. Esse é o problema da igreja, esse é o seu problema. Quando olha para o seu colega de emprego, quando olha para o seu patrão, quando olha para os seus vizinhos, quando se assenta numa sala de aula com 30, 40, 50 alunos, você entende a necessidade, você vê que são depressivos, que são doentes. Eu sei que você sente os males da sociedade, eu sei que você sente os males do homem moderno, eu sei que você sofre com a dor alheia, mas parece que a igreja ainda não parou para se atentar do grande mal que assola a sociedade, do grande mal que assola o mundo. Não é social, financeiro, não é físico, sentimental, as almas estão perdidas. O grande problema delas é espiritual. Elas estão caminhando com os olhos vendados rumo ao inferno. O problema das almas é a sua eternidade. Você não se deu conta que o gerente da sua conta vai perecer uma eternidade no inferno? Você não se deu conta que a sua avó, tio e tia, primo, ao seu pai, a sua mãe, estão condenados a passar a eternidade no inferno? Eles vão sofrer o suplício de Deus, a ira de Deus, o castigo eterno pelo céu. Séculos dos séculos. Qual a última vez que você gastou tempo com uma alma, com um pecador, instando com ele, tentando levá-lo ao Salvador, tentando levá-lo à fé, tentando levá-lo ao arrependimento? Qual a última vez que você orou e gemeu dias, semanas e meses junto ao trono do Pai para a conversão de um pecador sequer? Qual a última vez que você gastou recursos, dinheiro, tempo, sono, apetite, conforto para a conversão de um tio, de uma avó, de um irmão, de um membro da família, de um vizinho, seja quem for, instando diante de Deus, chorando junto ao trono da graça, clamando para que aquele mísero pecador venha à luz do Evangelho? Como Paulo no Areópago pregando aos epicureus estoicos, aos gálatas: filhinhos, por quem de novo sofro dores de parto, até que Cristo um dia finalmente seja gerado em vós. Qual a última vez que você se preocupou em dar testemunho, em falar a sua verdadeira identidade para um comprador, vendedor, um professor, um inspetor, e dizer: eu sou cristão, eu professo a fé em Jesus, eu quero testemunhar da minha fé a você? E por que não fazemos? Porque não temos em mente a gravidade do que se encontra. Meu irmão, o grande problema não é a reeleição da Dilma, o grande problema não é uma ditadura ser instaurada no Brasil, o grande problema não é um comunismo, seja o que for vir, esse não é o grande problema. O grande problema é a perdição dessas almas. Elas já estão perdidas, não tem como elas serem mais perdidas do que estão. Elas já nasceram perdidas, elas caminham perdidas, e nada desses sistemas vai deixá-las mais perdidas. Não é esse o problema. O problema é com a eternidade dessas almas. Você verá no jornal, talvez semana que vem, mês que vem, esse ano, o óbito do seu professor primário, o óbito do seu primeiro patrão, o óbito do seu vizinho, o óbito de algum familiar. Onde estarão essas almas? Onde passarão a eternidade? Que oportunidade tiveram de ouvir o Evangelho? Quem foi a elas e pregou a elas? Quem intercedeu, chorou, insistiu, parou na frente delas a dizer: vocês não irão para o inferno?
disse: ai de mim se não pregar o Evangelho. Foi-me conferida essa missão. Ai de mim se não pregar. Eu não posso comer, eu não posso dormir até que eu pregue o Evangelho aos pecadores. Era motivo de fazer aquele homem dobrar os joelhos e orar por pessoas que estão a quilômetros, em outros estados, países, outros continentes, outra fala, outra etnia, mas são seres à imagem e semelhança de Deus que estão sobre juízo e que carecem que uma alma piedosa em qualquer parte do globo chore por elas. Clame, rogue ao Pai que tenha misericórdia, que as visite-as. Nós não estamos tendo esse senso, é por causa do nosso egocentrismo. Olha os tempos, vede como prudentemente andeis, não como anécios tolos, estúpidos, mas como a sábios, remindo os tempos, aproveitando cada oportunidade, porque os dias são maus. Vede que andeis de modo digno para a vocação a qual fostes chamados. Se eu digo ao pecador que ele vai morrer, e você sabendo disso, não o adverte, não prega para ele, ele morrerá e será condenado pelo seu pecado, mas o sangue dele demandarei da tua mão. Não se escondam, testemunhem, não se coloca uma lamparina debaixo de um alqueire, mas num velador, para que os homens vejam a luz, e vejam as suas boas obras, e se convertam. Você é uma carta ambulante, você é um evangelho ambulante, você só de viver na terra é luz, é sal, você exala a fragrância da morte e ressurreição de Cristo. Só de você entrar no estabelecimento, passar no vestibular, frequentar um hotel, o perfume de Cristo ali deve exalar, ali a luz deve fulgurar, ali o sal vai influenciar. 1 Coríntios 1:21, porque aprouve a Deus salvar os crentes pela loucura da pregação. Vá, meu irmão, vá e anuncie a loucura da pregação. Vá, meu irmão, vá. Pois a Bíblia diz assim, meu irmão, porque a palavra da cruz é loucura para os que se perdem, mas para nós que somos salvos, ela é o poder de Deus, o poder de Deus. Meu irmão, se você estivesse comigo lá em Nova York, quando eu, pastor Danilo, fomos ver a igreja de William Booth, o capitão, aquele que tinha o exército da salvação, na entrada daquele negócio, meu Deus do céu, décadas atrás, está uma frase lá: onde estiver um bêbado, onde estiver um drogado, onde estiver alguém caído, se estiver uma alma na sarjeta, ali eu estarei, pregando a ela o Evangelho. William Booth. Meu irmão, ir num velório de alguém condenado é uma coisa triste demais. Você vai querer ter aquele desfibrilizador lá, para tentar colocar no peito do defunto. Vai dar socos, socos, acorda, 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 eu iria pregar para você hoje. Não, meu pai, não vá, meu pai, volta, me ouve só mais essa vez, meu pai. Quando você vê aquele corpo estirado em coma, morto, inerte, meu Deus, eu não preguei, eu não chorei, eu não instei, ele se foi, se foi. Naquela hora não preocupeis com o que haveis de falar, porque não será vós que falareis, o Espírito do meu Pai falará por vós. Pregue. Eu vou perder meu emprego, pregue. Eu vou levar advertência na escola, pregue, pregue.